Perspectivas da taxa de inflação. Com a alta de 1,24% do IPCA 15 de março, analistas do mercado financeiro mexeram novamente em suas projeções para a inflação para cima. A mediana das previsões para o IPCA de 2015 passou de uma alta de 7,93% para 8,12%. Esta é a 12 segunda vez, tá, consecutiva em que há alta das previsões para o IPCA deste ano. A expectativa de que o Banco Central não entregará, portanto, a inflação de 2015 sem estourar o teto de 6,5% da meta, também pode ser vista no top 5 de médio prazo. Que é o grupo de economistas que mais acerta as previsões. Para esses profissionais, a mediana para o IPCA deste ano segue acima da banda superior da meta e deve permanecer aí em torno de 8,33% de uma semana para outra. Quatro semanas atrás, essa taxa estava estimada em 7,12%. No curto prazo, os preços mostram mais descontrole. Depois da alta de 1,24% de janeiro, revelada pelo IBGE, e de 1,22% em fevereiro, a projeção para a taxa em março também segue acima de 1%. Algum refresco para a inflação mensal é aguardado aí no mês de abril quando o índice deve ficar em torno de 0,62%. Esse indicador na semana anterior, porém, estava em torno de 0,60, tá? E quatro edições da Focus atrás, ele estava em 0,57. Então nós percebemos que as estimativas estão sendo reavaliadas para cima semana a semana. O Banco Central trabalha com um cenário de alta para o IPCA nos próximos meses deste ano. A expectativa é que a pressão dos preços, chamados administrados, fique circunscrita no primeiro trimestre deste ano. De qualquer forma, o foco do Banco Central em relação à meta é apenas 2016, quando em 2016 ele promete entregar uma inflação de 4,5%. Vamos esperar para ver se o banco consegue cumprir as nossas expectativas com relação a ter a inflação dentro da meta para pelo menos 2016. Perspectivas do dólar. Os investidores e analistas do mercado financeiro veem o dólar cotado a R$ reais no final deste ano. A estimativa foi divulgada hoje no Boletim Focos, uma pesquisa feita com instituições financeiras semanalmente pelo Banco Central. Na sexta-feira, a moeda norte-americana encerrou o pregão, cotada a 3,296, o maior valor desde 1 de abril de 2003, quando havia fechado em 3,304 reais. O mercado também voltou a elevar a projeção da inflação medida pelo IPCA amplo. Para esses analistas, esse índice deverá fechar o ano com alta de 8.12% e não mais com 7.93, como previsto na semana anterior. Boa parte da alta da inflação está vinculada aos chamados preços administrados, que são os preços regulados pelo governo. Como da gasolina e da energia elétrica. De acordo com a projeção da Focus, este ano eles terão alta de 12,6% e não mais de 12%, como estimado anteriormente. Com relação ao Produto Interno Bruto, ao PIB, que é a somatória de todos os bens e serviços produzidos no país, a projeção é que a nossa economia terá uma retração de 0,83%. Diferentemente da queda de 0,78 que havia sido estimada na semana passada. Já para a produção industrial, nós teremos uma queda projetada no final deste ano, aí em torno de 2,19%. A expectativa para o fechamento da taxa Selic, a taxa básica de juros da economia, e, e o principal instrumento do Banco Central para o controle da inflação. Deve permanecer em torno de 13% ao ano. Isso significa que o mercado espera que o Copom, o Comitê de Política Monetária, suba a taxa mais uma vez esse ano em torno de 0,25 ponto percentual. No início de março, o Copom subiu a Selic em meio ponto percentual e essa chegou a 12,75% ao ano. Na ocasião, o patamar de elevação confirmou as previsões da maioria dos analistas. A estimativa da dívida líquida do setor público também permanece alta, em torno aí de 38% do PIB. A estimativa do déficit em conta corrente, que mede a qualidade das contas externas, cresceu, ficando em 79.8 bilhões, ante os 79.5 bilhões projetados anteriormente. O saldo da nossa balança comercial ele subiu de 3 bilhões para 3,5 bilhões. Os investimentos estrangeiros estimados para este ano diminuíram de 57,5 bilhões para algo em torno de 56,5 bilhões. Então, de forma geral, nós não temos bons números para a economia este ano. Deveremos continuar de crise em crise, todas elas afetando as variáveis macroeconômicas e temos aí uma pequena luz no final do túnel quando se refere a números macroeconômicos razoáveis a partir somente de 2016. Qual seria o melhor investimento de renda fixa hoje? Infelizmente é muito difícil. A gente recomendar atualmente a melhor alternativa de investimento em renda fixa, pois nós estamos diante de diversas incertezas quanto ao futuro da economia nacional e também até da internacional. De todo modo, o investimento mais indicado sempre dependerá de alguns fatores, tais como objetivos do investidor, horizonte de investimento, né? o perfil de risco de quem vai investir. Em nosso país, nós temos privilegiado e indicado os investimentos de curto prazo e do segmento de renda fixa devido aos fatores de incerteza em função da deterioração de alguns fundamentos macroeconômicos. Dentro dessa perspectiva, nós podemos elencar alguns investimentos de renda fixa, como as letras de crédito imobiliário, as LCIs, as letras de crédito do agronegócio, as LCAs, e os títulos do Tesouro Direto. Esses investimentos eles possuem baixo risco e uma remuneração superior à tradicional cadeneta de poupança. O Tesouro Direto é o programa de venda de títulos públicos online a pessoas físicas e ele foi desenvolvido pelo Tesouro Nacional em parceria com a BMF Bovespa. Para o governo federal é uma forma de obter recursos para financiamento da dívida pública e para o investidor é uma forma de emprestar o dinheiro ao governo com uma troca aí de boas remunerações. O programa oferece títulos de curto, médio e longo prazo. Para você ser um investidor do Tesouro Direto, existem algumas regras. O investidor precisa apresentar o número do CPF e, ao, e se cadastrar em uma instituição bancária ou em uma corretora de valores que esteja devidamente habilitada pela Secretaria do Tesouro Nacional. O próximo passo será receber uma senha de acesso para fazer as suas operações diretamente pela internet. A Secretaria do Tesouro disponibiliza em seu site o nome das instituições financeiras habilitadas para realizar esta transação. Todos os títulos negociados no chamado Tesouro Direto, eles possuem um prazo de vencimento Antes do vencimento, o investidor pode até realizar um resgate do recurso, porém, ele vai estar ciente aí de que o valor pode ser maior ou menor do que o contratado na data do investimento. Para receber a taxa combinada, o investidor deve ficar com o título até o final do prazo. Os dois títulos do Tesouro Direto que eu recomendo são, primeiro, LFT, tá? Que são títulos com rentabilidade diária vinculada à taxa Selic. Nesse caso, o investidor não sabe exatamente qual será a sua rentabilidade no final do período. Ele é indicado em casos em que a expectativa é de que a taxa de juros suba ou permaneça num patamar elevado. Além disso, esse papel ele é bastante conservador aliás, é o mais conservador do Tesouro Direto sendo apropriado. Para os investidores que possuem aí um perfil conservador ou são, vamos dizer, os iniciantes né, nas aplicações do Tesouro Direto. O segundo título que eu recomendo é o NTNB. Tá? Esse título ele tem rentabilidade vinculada ao IPCA, tá? o Índice de Preços ao Consumidor Amplo, que mede a inflação oficial do país. Você vai ter IPCA mais uma taxa de juros. Esse tipo de título ele é indicado em momentos nos quais existe a expectativa de que a inflação aumente, garantindo então uma rentabilidade real acima da própria taxa de inflação. Essas são as minhas dicas para investimentos em renda fixa nos dias atuais. Eu termino aqui o nosso programa de gestão de negócio. Para dúvidas, críticas, sugestões, escreva para a gente no tv@nipar. Ponto BR. Obrigado pela sua audiência e até a próxima edição.